Nós viemos de todas as partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem. A nossa grande aventura. Pode acreditar, não foi uma aventura. Thank you.
Novas máquinas de extermínio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra, de repente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. Embora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco! De aventura, encontramos medo. E na guerra, o único ponto em comum é a morte.
se eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. E vislumbramos um mundo além da guerra que não está ao nosso alcance. A guerra é o próprio mundo e o mundo é a própria guerra. Porém, atrás de cada mira, existe uma pessoa. Nós somos essas pessoas. Somos os agressores e os agredidos. Somos os honrados e os criminosos. Somos as futuras lendas e os que são esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares, os fantasmas do deserto e os ratos da lama. Estas são as nossas histórias. Tradições e por novas ideias. Meu Deus, pelas centenas de grandes ideias que foram postas à prova durante a guerra que acabará com todas as guerras. E assim, pintamos o mundo de vermelho sangue. Meu avô lutou na Guerra Civil Americana. Antes da minha partida. Senhor, Dawson, venha, ou vai perder a diversão. Certo. Atirar! Estive olhando seus documentos. Não se preocupe comigo, senhor. Estou pronto para servir ao rei e à pátria. Escute, filho, se você achar o acelerador e a ré quando te mandarem, já será bom. Pegue isso, por favor. E venha conhecer a Bess. A mulher dos seus sonhos. Achei um novo motorista, rapaz. Opa, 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 não, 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 sem, sem.
sem palavrões. Ela não gosta de palavrões. Finch. Edwards. Nunca fez isso antes? Fez o quê antes? Não se meta, McManus. Não se preocupe. Ela vai cuidar de você. Certo, rapazes. É hora de agir. Nossas ordens são para atravessarmos as linhas alemãs, destruindo as posições de artilharia no caminho. Finch. Sim, senhor. Depois disso, vamos avançar na cidade francesa de Cambrai, onde me garantiram que tem vinho, mulheres e música. Então vocês vão gostar. McManus, não. Meu Deus, estamos em boas mãos ou não, rapazes? Calma, McManus. Lembre-se, rapazes, façam o seu trabalho, cuidem uns dos outros e a Bess vai cuidar de todos vocês. Que o senhor tenha piedade das nossas almas. A gente vai superar isso, não é, Edwards? Ah, claro. Em frente, motorista! Maldito pombo está soltando penas! Soltando penas, McManus! Pombos têm penas! Vou arrancar cada pena deste maldito! Calma aí! Este pombo pode salvar sua vida! É a nossa única linha de comunicação! Tá tudo bem aí, Edwards? Sim! Estou começando a pegar o jeito disso! O que você fazia antes da guerra? Dirigia um carro. Era um chofer. Parada total! Aqui está bom! A infantaria vai no primeiro apito! Depois nós seguimos. Deus do céu, já viu algo parecido? Infelizmente, sim. Ouçam, vamos acabar com as armas perto daquele moinho. Abra um espaço para nossos rapazes. Este é o sinal. Velocidade total. Não deixe a gente preso na lama como ele! Pegaram um dos nossos! Olhe pra frente! Dirija! Estamos indo devagar! Finch, qual é o problema? O motor está bom, senhor! É a lama! Artilharia! Eu gostaria de não ser um alvo, novato! Ache um lugar para poder atirar naqueles canhões! Fiquem longe da peça! Mantenha a posição aqui! Elimine as armas alemãs! Deixamos nossos rapazes! Volte agora! Aquelas metralhadoras estão mantendo nossos homens afastados! We'll be right back.
temos que tomar aquela posição. Piloto, onde está indo? Leve a gente de volta para o combate. Thank you.
aproximando! Aquele tanque grande vai massacrar nossos rapazes! Edwards, leve a gente até lá!